minha própria casa! Você é melhor se separar! Você também... Interrompemos nossa programação normal para transmitir o horário eleitoral gratuito obrigatório de propaganda eleitoral sob responsabilidade dos partidos políticos. P-E-L. Vem aí, faça o seu voto valer. Morgana é presidenta, tu não vai se arrepender. Esse é o caminho feito pra você, Morgana Presidenta PET. Vem aí, faça seu voto valer, Morgana Presidenta, tu não vai se arrepender. Esse é o caminho feito pra você, Morgana Presidenta PET. É 66 que eu vou votar, 66 vou digitar, 66 eu vou botar, 66 vou confirmar. É 66 que eu vou votar, 66 vou digitar, 66 eu vou botar, 66 vou confirmar. Não aborte, espere nascer e mate. Vote Morgana 66, eu vou acabar com a sua vida. Eu sou a favor da família tradicional brasileira, por isso eu tenho duas. Vote Chiquinho 66, pai de todos. Você que saiu com a sua aposentadoria, vote Selminha 664, que eu vou garantir que você não chegue vivo até ela. Se você é contra imigrantes, vote Tripa Seca, 6600. Meu lema é esse: ultrapassem as barreiras e tomem uma rasteira. Se eleita for, prometo que nada farei pelo povo. Mara Verdadeira, 66289. Prometo te decepcionar.